Eu estou atendendo esse paciente aqui, esse jogador de bola palmeirense, o Matheus. Ele tinha um bruxismo severo com os dentinhos de leite dele. Então, nós estamos fazendo tratamento de ortopedia com aparelhos móveis. Tá? Conta pra nós como é que está sendo esse tratamento. Tá, eu participo da igreja, da bola, assistindo a TV, mas não se comer. Eu tinha um bruxismo muito grande. A gente está bem pequenininho, eu está bem E é um ótimo paciente. Thalita, o que você fala em relação à evolução dele, né? À noite que você ouvia ele ranger? Bastante. Ele não range mais à noite. E até o prato se alimentar está bem melhor. Antes os dentes estavam muito pequenininhos, agora estão os dentes tão bem bonitos.